Olá, que a graça do Senhor Jesus Cristo esteja na sua vida. Hoje eu quero falar sobre sonhar como ovelha e quero dar o significado do mundo espiritual. Você já sonhou com ovelha e não sabe o significado do mundo espiritual? Então assista esse vídeo até o fim e você vai ficar sabendo. Você sabia que Deus sempre falou através dos sonhos, nos tempos passados, com mulheres e homens de Deus? E você sabia que nos dias de hoje, Deus continua falando conosco através dos sonhos? Porém, tem tantas pessoas que têm os seus sonhos, mas não sabem as interpretações dos seus sonhos. É por isso que esse canal está aqui, para dar a você as interpretações dos seus sonhos. Nesse canal já tem mais de 280 vídeos com diversos tipos de sonhos e suas interpretações. E todos os dias são lançados novos tipos de sonhos com suas interpretações. Vamos lá, sem perca de tempo. Eu quero ler um texto da Palavra de Deus, para que eu possa dar a interpretação de sonhar com ovelha pelo significado do mundo espiritual com base bíblica. Isaías, capítulo 53, versículo 7. Isaías 53, versículo 7, que diz assim: Ele foi oprimido e humilhado, mas não abriu a boca. Como cordeiro foi levado ao matadouro, e como ovelha muda perante os seus tosqueadores, e ele não abriu a sua boca. Esse texto está falando de Jesus, que ele veio ao mundo como ovelha, como cordeiro, e não abriu a sua boca. Bom, sonhar com ovelha, você teve esse sonho com ovelha? Ou se você for ter? O significado do mundo espiritual é: sonhar com ovelha significa que você vai passar por grandes decepções na tua vida. Significa também que algumas pessoas, mesmo aquelas que estão ao teu redor, irão trair você. Sonhar com ovelha significa que você é uma pessoa que não quer fazer mal a ninguém. É uma pessoa que não faz mal a ninguém, mas sempre as pessoas ficam querendo fazer mal para você. Sonhar com ovelha significa que muitas vezes você tem que ficar de boca fechada, mesmo pelas agressões de outras pessoas. Mesmo assim, é bom ficar de boca fechada. Muitas vezes você engole tantas coisas só para você não entrar em confusão. Sonhar com ovelha também significa que você vai passar por um momento muito triste, por um momento em que aquela pessoa que você mais confiava, aquela pessoa que mais dizia que estava com você, vai chegar o momento que essa pessoa vai virar as costas para você e você vai ficar muito triste, angustiada ou angustiado, porque alguém vai virar as costas para você, que é homem também. Porém, pela tua fé, pela tua vida espiritual, que você procura buscar a presença de Deus, você procura amar a Deus, você vai se apegar no Senhor Jesus Cristo. Você vai se apegar a Deus, porque você sabe que é o único que não vai te trair, que é o único que não vai te decepcionar. Sonhar com ovelha também
significa que você vai chegar um momento da tua vida, ou se já não está passando por isso, que parece que você está sozinha. Parece que você está sozinho. Parece que não tem ninguém por você. Parece que todos desampararam você, viraram as costas para você. Também você pode passar por esse processo se não estiver passando. Mas confie em Deus. Confie no Senhor Jesus Cristo. Porque lá na frente, você vai dar a volta por cima. Lá na frente você vai ser tão abençoada, mas tão abençoado, que nunca mais ninguém vai virar as costas para você. Nunca mais ninguém vai te decepcionar. E todos ficarão ao teu redor, ao teu lado. Porém, você vai ter que passar por essa grande provação. Isso se você já não estiver passando. Porque sonhar como ovelha significa provação. Muitas vezes você até está passando por uma provação, mas só para ajudar as outras pessoas, só para não ofender as outras pessoas, só para que as outras pessoas não percam nada. Aí muitas vezes você passa provações calada ou calado. Muitas vezes, quantas pessoas que te humilham, mesmo aqueles que estão ao teu lado, têm humilhado você. Você tem se sentido humilhada. Você tem se sentido humilhado. Mas você não abre a sua boca, você fica quieta. Você tem suportado tantas coisas. Ou você irá passar por uma grande humilhação. E você vai ter que ficar calada. Ou você vai ter que ficar calado. Porém, pode ter certeza, se você já está passando por essa provação, logo a tua vitória vai virar. E se você ainda não está passando e sonhou com ovelha, quando você passar essa grande provação, saiba que logo a vitória vai vir na tua vida. E você vai ser muito recompensada, muito recompensado. A tua vida vai mudar, a tua vida vai ser transformada de uma maneira sobrenatural. Olha que maravilha! Então sonhar como ovelha, e pela interpretação do mundo espiritual, significa que você ou já está passando ou vai passar uma grande provação. Mas não tenha medo, tenha fé, acredite em Deus, que vai ter um reviravolta e a tua vida vai mudar e nunca mais vai ser a mesma, de tão abençoada que você vai ser, de tão abençoado que você vai ser. Que Deus possa abençoar a tua vida, que você possa ser fortificada, fortalecida, capacitada na presença de Deus. Se inscreva nesse canal, comente nesse canal, dê um joinha e compartilhe. Assista os outros vídeos desse canal para que você possa aprender a cada vez mais sobre os sonhos de Deus e como Deus fala conosco. Que Deus possa abençoar a tua vida em nome do Senhor Jesus.